Emily, você está bem? Estava preocupada. Agar, amanhã é o aniversário da morte dela. Um dia triste, claro. Mas eu quero que você se lembre de tudo o que aconteceu nos últimos 15 anos. Você manteve o trono e fez o que acreditou ser correto para o povo do Império. Você treinou. Isto não abandonará mais a minha mão. Anton Sokolov fez essa fechadura. Passei tantas noites aqui depois da praga dos ratos. O velho Samuel fez isso. Me conforta saber que ele não... Vou precisar disto. Delilah transformou meu pai em pedra. E eu vou dar um jeito de desfazer isso. Cão traidor. A cidade está cheia dos homens do Duque. Preciso encontrar um navio. Tem umas notícias. Ramsay está morto. Tempos estranhos e difíceis. Preciso estar atento.
coisas vão ficar ruins, e não falo só do assassino da coroa. Além disso, é possível ter lucro ao levar novos mineradores de prata para o sul. Então, acordos foram feitos. Até mais por hora. Sou Jot, sei as minhas letras e mais algumas. Edição especial. A Imperatriz Delilah Cauldron, herdeira do trono por direito, assumiu o poder em Dunwall. A usurpadora, Emily Atano, e o protetor real assassino foram presos. Hã? O quê? Meu... Cão traidor. Aquele homem, ele é parte do golpe do Duque, tenho certeza. Eu vivo bem de Dunwall e pelo bem do Império, espero que consiga.
A estrada está bloqueada por ordens da guarda da cidade. Bloqueada? O que tenho que ir embora. Melhor falar com o capitão aqui navio. Habitantes de Dunwall, quem ajudar um fugitivo será punido com a morte. Ajudem a guarda da cidade neste momento de transição. Primeiro escassez de óleo de baleia, depois assassinatos, agora o que está acontecendo essa noite? Elaine ouviu uma briga entre alguns dos guardas mais cedo. Isso não é bom. O quê? O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo agora? Socorro! Alguém me ajude! O quê? Alguém não está passando bem. Tem sido difícil conseguir trabalhar aqui em Dunwall, mas isso está prestes... Ai, a gangue do chapeleiro. Estão prontos para lucrar com o tumulto. Droga! Não pode ser.
Onde estão?